Olá a todos, sou Nicolas Viegas, estudante de curso de turismo da Faculdade UFRN. Juntamente comigo, o professor orientado Hugo Rodrigues de Araújo. Vou apresentar para vocês minha pesquisa, o trabalho de pesquisa, né, BNB em Diamante. Na introdução, a gente tem três tópicos aí: os avanços da tecnologia de informação e comunicação, TIC, a economia colaborativa e a BNB. Né? Então, trazendo o trabalho, a atividade turística tem se modificado ao longo dos anos, em decorrência dos avanços da tecnologia de informação e comunicação e dos novos modelos de negócio baseados na economia colaborativa. Então, a tecnologia e a comunicação e informação, juntamente com a economia colaborativa, induziram a construção de um novo perfil de turista. Agora que eles são totalmente independentes, né, e exigem uma busca de experiências mais exclusivas. Então, diante disso, o turista, diante disso, os meios de hospedagem informais que atuam fora do padrão do estabelecimento tradicional se colocam como alternativa aos interesses desse novo turista, desse novo viajante. Voltando aqui, o Airbnb, ele foi fundado em 2008, né, e se tornou uma empresa de sucesso, né, na área da economia colaborativa, transformando o setor de viagem em todo o mundo. A ascensão do Airbnb impactou drasticamente a oferta de hospedagem. Porém, não há um consenso se os impactos são maiores do ponto de vista positivo ou negativo. O objetivo desse trabalho, esse trabalho teve como objetivo avaliar até que ponto o surgimento de novos meios de hospedagem em Diamantina, por meio do Airbnb, representa uma ameaça ao mercado hoteleiro tradicional. Então, o objetivo é saber do mercado hoteleiro tradicional se a plataforma é uma ameaça ou não, impactou de alguma forma o meio tradicional, o meio de hospedagem tradicional. Né? Então a gente vai saber sobre isso aí. E de fato é uma ameaça à plataforma do Airbnb, de certa forma incomoda ou não o mercado hoteleiro. A metodologia utilizada para esse trabalho foi pautada em uma pesquisa de natureza exploratória e descritiva, de caráter quantitativo, né? Os dados primários foram obtidos através de entrevistas com os gestores dos empreendimentos de hoteleiros de Diamantina. A investigação das ofertas de hospedagem foi disponível na plataforma do Airbnb, né, pelo site. Os dados secundários, por sua vez, foram coletados através de leituras de livros, artigos e demais produções científicas que tiveram essa temática como campo de investigação, né? Essa foi a metodologia utilizada. Os resultados, né, a gente teve a análise dos empresários, dos gestores dos meios de hospedagem e quais as medidas que eles tomaram, né? Então, quanto à análise de percepção dos gestores do meio de hospedagem, constatou que grande parte acredita que o Airbnb afetou de algum modo a rede hoteleira local. Entretanto, a maioria dos gestores não tomaram nenhuma medida, né? Então, eles falam que afetou, mas não tomaram nenhuma medida para combater ou minimizar tais impactos pelo Airbnb. Poucas medidas mitigatórias adotadas restringiram-se à redução de tarifas, das tarifas, né, oferecendo desconto. E, nesse sentido, os gestores do meio de hospedagem de Diamantina optaram por competir com o Airbnb, alterando o preço da sua oferta, ao invés de buscar e compreender melhor o perfil do seu público-alvo. A partir disso, criar novas estratégias, aumentar o valor percebido seus produtos e serviços, né? Enfim, portanto, eu acredito-se que é importante os gestores do meio de hospedagem tradicionais de Diamantina repensarem suas estratégias para lidar com esse novo cenário do mercado, né? Esse novo cenário tecnológico, com as informações mais pautadas, mais rápidas, né? As comunicações aí por todos os lados, né?
com as novas redes sociais, as novas plataformas digitais, streaming e tudo mais. Então, a gente tem um gráfico aqui da percepção dos gestores, né, em relação ao impacto do MNB nos seus negócios. Então, a gente vê aí que 35%, totalizando 9 respostas, diz que afetou muito. 46%, totalizando 12 respostas, diz que afetou pouco. E 19%, totalizando 5 respostas, diz que não afetou. Então, se a gente juntar o afetou muito, o afetou pouco, a gente vê que a plataforma, de certa forma, a plataforma do BNB afetou sim a grande parte do meio hoteleiro tradicional. De conclusão, com as entrevistas realizadas aos gestores da rede hoteleira tradicional Diamantina, identificou-se que boa parte acredita que foram afetados pela plataforma do BNB, porém poucos se preocuparem em adotar algum tipo de medida para combater os possíveis impactos, né? Então eles viram que foram afetados, mas poucos tomaram alguma medida para combater esse impacto. O objetivo de atualizar, especificar sua oferta, produto e serviço, ou tentar ao menos adequar o seu empreendimento às mudanças tecnológicas vigentes no mercado. Então, acompanhar aí o que vem acontecendo no mundo, né? Em termos de sugestão para as novas pesquisas, enfatiza que há a necessidade de um maior detalhamento da e das características, recomendações oferecidas. Alcançou, perdão, seus objetivos e os resultados obtidos que se possibilitam a realização de ajustes, possivelmente sejam necessários no setor de hospedagem tradicional de Diamantina para que se mantenha-se competitivo no mercado, né? Então, a gente tem aí uma nova visão para que os gestores tenham uma nova visão, tenham uma nova iniciativa, né? Que se modifique, se recicle, né? Nessa junção dessas novas tecnologias, nesse acompanhamento, para que se mantenha competitivo no mercado. Meu muito obrigado a todos. Olá, eu sou o José Carlos. Eu sou Cid Lopes de Almeida. A nossa proposta hoje, dentro da Semana de Integração, é apresentar o trabalho O Cotidiano como Experiência e Revelação: A Filosofia nos Escritos de Clarice Lispector. Este texto está dentro de um projeto maior chamado Filosofia e Literatura: Cotidiano como Experiência e Revelação, registrado na Pró-Reitoria de Pesquisa da UFBJM. Neste projeto, a gente quer estudar obras de autoras literárias, literatas, nas quais o cotidiano apareça como um local fundamental de reflexão filosófica. Em princípio, a gente está estudando Clarice Lispector, com as noções orientadoras de estranhamento e epifania. Pretendemos passar para Adélia Prado, discutindo o sagrado e o erotismo, e também Ruth Guimarães, com a ideia de narração e experiência. A nossa fala hoje se organiza em quatro momentos: uma introdução, essa que estou fazendo; na sequência, uma relação entre filosofia e literatura; depois, exemplos dos textos de Clarice Lispector; e, por fim, os agradecimentos. A minha ideia, portanto, é relembrar que esta relação entre história e filosofia já tem longa data. Em termos da filosofia pré-socrática, por exemplo, eu lembro aqui de Empédocles, que escrevia em modo de poesia, por exemplo, e contemporaneamente um pensador como Heidegger, e o seu destaque desta interação entre a poesia, a literatura e a ideia de cotidiano. A escolha da Clarice nesse sentido é uma estratégia que procura ali, na minha perspectiva, verificar uma praxis nesse exercício poético da autora
E nesse sentido, para mim, e creio que para nós, a filosofia, a literatura não é uma auxiliar da filosofia, mas enquanto um exercício estético, qualificado, clássico, é também uma expressividade muito real ou muito filosófica. Esta praxis expressa uma dada realidade cultural que nos interessa sobremaneira com este intercâmbio com a filosofia, e Clarice faz esta memória a todo tempo, lembrando ideias presentes em autores como Spinoza ou mesmo Heidegger, e, portanto, não é literatura apenas que nós observamos aí, mas observamos também ideias filosóficas muito bem elaboradas. Os textos de Clarice que a gente. Não, a proposta não é um estudo exaustivo, né? A gente está escolhendo alguns textos, porque é uma obra vasta. Mas para citar alguns exemplos rápidos, o livro de abertura da Clarice Lispector como escritora, Perto do Coração Selvagem, que é permeado de elementos da filosofia de Spinoza, essa busca de si, uma busca de compreensão de uma criança e uma mulher que vai tentando se firmar na vida a partir das perdas e dos encontros e frustrações. É um livro bastante interessante. Um outro que a gente passou é Maçã no Escuro, que retrata o percurso de um homem que está em busca de si a partir de uma história de um crime praticado, e isso tudo remete a um longo processo de mergulho em si mesmo. A Paixão Segundo GH, um livro instigante, porque representa o encontro de uma mulher de classe média com uma barata, uma cena usual, aparentemente, mas aquele momento recortado para a Clarice funciona como detonador de um processo de desconstrução, de quebra da segurança, que faz também com que a personagem se pergunte sobre o sentido de si, quem é ela e o que ela pretende fazer da vida, o que tem feito até então. Outro é Água Viva, que também é um livro, na verdade, um livro póstumo, né? Um livro incompleto que ela deixou organizado posteriormente, em que ela retrata, que é um livro de reflexões, de aforismos o tempo todo, em que uma pintora dialoga com o seu professor, e esse diálogo nos apresenta uma busca da própria definição do que é a vida. E talvez um dos mais conhecidos da Clarice é A Hora da Estrela, em que retrata a figura de Macabeia, uma nordestina que vem para o Sudeste, e toda aquela situação de deslocamento, de desigualdade, de confronto e de preconceitos. Acompanhando a trajetória de Macabeia, nós acabamos por acompanhar a trajetória de todos os que buscam uma espécie de lugar no mundo, e um mundo que é inóspito, um mundo que é complexo, um mundo que é contraditório. Entre os livros de contos, nós trabalhamos A Legião Estrangeira, que retrata diversos encontros, e Laços de Família, que eu destacaria apenas rapidamente o exemplo de encontros que a Clarice apresenta, em que a família se mostra frágil, aquela família tradicional se desmorona. Portanto, podemos concluir que esses exemplos breves nos mostram uma autora em que seus textos nos remetem a pensar criticamente a realidade como mais complexa, para além das aparências, a busca de algo que está latente e que a gente não vê à primeira vista. Acho que está mudo, Cid. Enfim, eu agradeço ao colega professor José Carlos pela oportunidade de participar aqui do evento e também do próprio grupo de pesquisa e da oportunidade de compartilhar esse conhecimento no âmbito do grupo de pesquisa. Muito obrigado. Também agradeço ao Cid pela parceria de sempre e a todos que estão organizando a Semana de Integração. Vida longa à pesquisa, à extensão e à integração com as comunidades onde a universidade está inserida. Obrigado. Um abraço a todos. Olá, meu nome é Anne Carolina Brandão Fernandes, sou discente do curso Bacharelado em Ciência e Tecnologia e, juntamente com o professor Olavo Cosme da Silva, venho apresentar o trabalho A Necessidade de Resgate das Heroínas no Ensino da História, 200 anos de Anita Garibaldi, nascida em 1821 e morreu em 1849.
O ensino tradicional, ele leva em consideração, muitas vezes, as lideranças masculinas, e isso é um reflexo da sociedade patriarcal em que vivemos. Muitas mulheres que fazem parte dessas histórias, ou não são mencionadas nos ensinos, ou são poucos conhecidas. E isso faz com que há essa necessidade desse resgate feminino heróico no ensino da história. Temos um exemplo na Guerra dos Farrapos, que é ensinada tanto no ensino fundamental quanto no ensino médio, onde nomes como Bento Gonçalves, David Canabarro, Giuseppe Garibaldis, nomes masculinos, são destaques. Sendo este último, o Giuseppe, ele foi casado com a Anita Garibaldi, que foi uma revolucionária e teve um papel muito importante nesses acontecimentos. Então, o objetivo deste trabalho é apresentar os relatos de docentes, professores, de como é passado essa história, como é mencionado a figura feminina neste ensino. E começamos então através da Anita Garibaldi. Antes de contar esses relatos, é necessário entender um pouquinho da vida dela, como que tudo aconteceu. A Anita de Jesus Ribeiro, ela nasceu em Morros Mirim, município de Laguna, Santa Catarina, em 30 de agosto de 1821. Ela vem de uma origem familiar muito humilde, e eles valorizavam muito essa questão, tanto da educação quanto da cultura. Quando seu pai faleceu, ela teve que se casar para poder ajudar sua família. Ela se casou com um sapateiro da sua própria região, mas nenhum era feliz, era um casamento de fachada. E esse casamento durou apenas 3 anos, pois o seu marido, ele se alista no exército imperial. Então, com essa separação, ela volta então para a casa da sua mãe. Em 1839, chega no Brasil um general italiano, que é o Giuseppe Garibaldi. Ele veio em procura de exílio, pois ele foi condenado à morte no seu país, a Itália. No ano que ele chegou, ocorria muitos movimentos revolucionários no Brasil, como, por exemplo, o movimento republicano no Rio Grande do Sul e a Guerra dos Farrapos, em Santa Catarina. Ele, então, vendo toda essa movimentação revolucionária, ele decide participar desses movimentos. E ao lutar na Guerra dos Farrapos, ele precisa ir à Laguna, onde então ele conhece a Anita, que também lutava nessa guerra. A partir deste momento, eles passaram a ficarem juntos em todas essas revoluções. A Anita, ela era uma mulher muito forte e valente. Era muito destemida. Chegou a lançar canhões contra os seus inimigos nessas batalhas. Porém, na Batalha de Curitibanos, ela foi capturada. E ao receber a notícia que o seu amado tinha sido morto, ela consegue fugir e acaba encontrando o seu amado vivo. Então, eles se casam em 1842 e tiveram 3 filhos. A partir desse momento que ela recebe o sobrenome pelo qual é conhecida, Anita Garibaldi. Ela sempre acompanhou o marido nessas revoluções, principalmente nas batalhas pela unificação do país. Em 1849, na Batalha de Ginicolo, na Itália, em Roma, eles foram perseguidos durante uma fuga. Ela estava grávida e muito doente e acabou não resistindo e faleceu. Onde ela foi enterrada, ergueu-se um monumento equestre em sua homenagem. E ela recebeu um apelido de heroína dos dois mundos, justamente por lutar nesses dois países, no Brasil e na Itália. Então, selecionamos algumas perguntas para poder fazer essa entrevista com alguns professores, para sabermos um pouco mais sobre essa história. As perguntas foram: a idade dos alunos, quais os elementos da Revolução Farroupilha trabalham com seus alunos, como é trabalhado o nome Anita Garibaldi e qual outra heroína histórica brasileira costuma citar em suas aulas. Através dessas pesquisas, obtivemos as seguintes respostas. Em relação à pergunta 1 e 2, que envolve a idade dos alunos e os elementos dessa revolução, tivemos que alguns professores, eles não trabalham com essa temática. E o que trabalha, seus alunos possuem a idade entre 11 e 17 anos,
estando no sexto, sétimo, oitavo e nono ano do ensino fundamental. Eles não trabalham a revolução Farroupilha por si só, mas sim um conjunto dessas revoluções no período regencial, porque eles precisam atender a grade curricular submetida pela Secretaria de Educação. Então, eles trabalham as características dessas revoluções, suas motivações, por ser a revolta de uma elite, a sua falta de autonomia e a política fiscal vigente dessa época. Em relação às perguntas 3 e 4, que submete o nome da Anita Garibaldi como é trabalhado e outra heroína histórica brasileira, obtivemos os seguintes resultados. Quando trabalha a Revolução Farroupilha, a Anita, sim, ela é citada, porém não apenas vinculada com seu marido, o Giuseppe, mas também por ser uma mulher que quebra barreiras, porque estamos falando do século XIX, um século onde as mulheres elas são donas de casa, são mulheres de família. Então, a Anita ela vem para quebrar essa barreira, porque ela abandona o seu primeiro casamento, se alia ao Giuseppe e participa da Revolução Farroupilha, participa na linha de frente. Então, ela teve uma importância muito grande nesse processo. Foi um ideal revolucionário que obteve ali. Ela mostra a força que a mulher tem quando busca seu espaço, seu lugar, define então a sua identidade. Sempre que os professores têm oportunidade, eles buscam falar sobre o feminismo, o papel da mulher, a sua importância, muitas das vezes tratada até mesmo na consciência negra. Além disso, além da Anita, o conteúdo trabalhado também é citado outras personalidades heróicas brasileiras. Não apenas heróicas no sentido de estar na linha de frente da batalha em guerras físicas, mas heróicas no sentido dos seus ideais, da sua ideologia, suas identidades. Como, por exemplo, a Teresa de Benguela, Maria Quitéria, Ana Nery, Carolina de Jesus, Antonieta de Barros e a Conceição Evaristo, um nome muito mais recente. Além dessas citadas, existem muitas outras mulheres que fazem histórias aqui no Brasil. Essas são algumas das nossas referências utilizadas no trabalho e agradecemos a atenção de todo mundo que prestou atenção até aqui, que veio assistir o vídeo com a gente. Muito obrigada. Esse foi um trabalho desenvolvido por mim, Érica, e pelo meu orientador, João Antônio Gomes, professor doutor João Antônio Gomes. Participo do programa de pós-graduação em educação daqui da Universidade da UFVJM. A interrupção do ensino presencial e a adoção do ensino remoto aí ocorrido durante, né, a partir de março de 2020, por conta do Covid-19, gerou diferentes demandas, né, ao mundo inteiro e também às instituições de ensino superiores do nosso país. Essas demandas se relacionam às condições de ensino-aprendizagem, né, de trabalho, acesso a suporte às ferramentas digitais, tecnológicas e até um amparo psicológico ao público, né, da comunidade acadêmica, dentre outros elementos, né, essenciais para que os discentes e servidores eles pudessem desenvolver suas atividades de forma remota. Então, para isso, foi necessário melhorar também a comunicação entre as instituições e a comunidade, né, acadêmica, ampliar a capacidade de escuta e repensar várias práticas também. E para fazer frente, né, a essas novas demandas, como eu já disse, torna-se fundamental que os gestores, os tomadores de decisões, eles aprimorem essa capacidade de escuta e o autoconhecimento institucional. O processo decisório, ele requer, né, a devida clareza sobre os pontos que precisam se produzir conhecimento, né, para que suas estratégias, as decisões que forem tomadas, elas sejam realmente fundadas, né, em dados confiáveis e pertinentes às demandas que se apresentam aí durante a pandemia. Supõe-se nesse contexto também que os trabalhos, então, da comissão própria de avaliação institucional, ele torna-se ainda mais relevante, né, tendo em vista que o papel primordial da CPA
é a promoção do autoconhecimento institucional, né, e identificar aí oportunidades de melhorias, de avanço para a instituição. Mas o que seria a CPA, né? A CPA ela foi criada pela Lei 10.861, em 2004, pelo Sistema Nacional de Avaliação do Ensino Superior, e possui, assim, cada universidade ela tem que ter essa comissão, composta por discentes, docentes, técnicos, administrativos e também membros da sociedade civil organizada, né? Então, assim, ela é sistematizada aí, ela é responsável por conduzir o processo de autoavaliação institucional que ocorre todo ano nas instituições de ensino. É regulamentada por lei obrigatória, né, no caso. Ela se constitui também, né, como no seu âmbito formativo também, como uma importante ferramenta de autoconhecimento e de gestão. Portanto, nessa perspectiva, a questão norteadora, né, que esse estudo pretende responder é a seguinte, né, como as CPAs dessas universidades, elas têm contribuído para o enfrentamento das dificuldades impostas pela pandemia, né, da Covid-19, no âmbito das universidades federais do país. É, e, no caso, o objetivo geral é identificar, a partir da opinião dos membros, né, das CPAs, dessas várias universidades, as ações desenvolvidas pelas respectivas comissões durante o período de pandemia de Covid-19 e possíveis tipos de inovações nesse período, né, decorrentes das ações desenvolvidas pela CPA. É, trata-se de uma pesquisa básica, de caráter exploratório, natureza quantitativa. Para tanto, aí realizou-se a aplicação de questionário, tipo survey, e através do formulário Google Forms. Para análise dos dados, elas foram as questões foram objetivas e fechadas, né? Para análise dos dados, foram aplicadas aí técnicas de estatísticas descritivas e a ferramenta da Microsoft Excel para tabular os dados. A população considerada, né, foram as CPAs de diferentes universidades federais, totalizando aí 45 CPAs que foram consultadas do país, 45 universidades foram consultadas, né, no caso. E desses, 53,33% responderam à pesquisa. Os resultados apontaram o seguinte, que 58%, né, desses respondentes, eles afirmaram que a respectiva CPA realizou ou diretamente ou conjuntamente com outros comissões, né, outros grupos de pesquisa, o mapeamento, levantamento, avaliação para compreender a necessidade socioeconômica de saúde e de acesso a recursos tecnológicos aí, né, da comunidade acadêmica no contexto de pandemia. É... 75% das CPAs contribuíram, né, para aí a construção de um plano de contingência. Perdão, 75% das CPAs realizou diretamente ou conjuntamente consulta para captar a percepção da comunidade quanto à efetividade das medidas que foram adotadas, qual era a opinião deles em relação às medidas que foram adotadas pela instituição, né, durante a pandemia. 50% das comissões, né, atuaram aí na orientação formal da comunidade acadêmica com construção de pareceres, relatórios e recomendações. E também a maioria, né, 79%, realizaram, em média, né, 79,02% realizaram diretamente ou conjuntamente, né, ajudaram na construção de plano de contingência no âmbito, né, dessas instituições de ensino superiores. Em relação à sensibilização, 45,9% realizou diretamente ou conjuntamente divulgação, informações importantes, sensibilização, conscientização sobre a pandemia. E 54% acreditam que não realizaram nenhuma ação nesse sentido. Em relação à inovação, a maioria dos respondentes afirmaram ter contribuído para algum tipo de inovação organizacional no âmbito das instituições de ensino no contexto de pandemia, né? Destaque-se aí também a maior prevalência em
inovação, né, em serviços e também processos administrativos. Portanto, foi possível, o presente estudo, ele foi possível atingir seu objetivo principal e responder à questão norteadora, né, inicial aí, pois foi possível identificar o intenso engajamento da maioria das CPAs em vários tipos de ações, principalmente para diagnosticar e compreender as necessidades da comunidade acadêmica, né? E também para mensurar o impacto da efetividade dessas medidas adotadas pelas instituições durante a pandemia. Então, assim, algumas ações, sim, contribuíram para algum tipo de inovação de acordo com as pessoas entrevistadas, né? Principalmente as inovações em serviços e também processos administrativos, que são inovações típicas, né, do serviço público. Olá, esse é o trabalho Teoria Torrede e as Controvérsias do Parto e Nascimento, de Bruno Evangelista Rosa, do PPG Interdisciplinar em Saúde, Sociedade e Ambiente, e da Luciana Rezende Alain, do PPG em Educação em Ciências, Matemática e Tecnologia, ambas da Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri. De acordo com o Boletim Epidemiológico de Mortalidade Materna do Ministério da Saúde de 2020, a redução da mortalidade materna no Brasil é ainda um desafio para os serviços de saúde e para a sociedade como um todo. As altas taxas se configuram um grave problema de saúde pública. As diretrizes nacionais de assistência ao parto informam que a realização de cesariana sem indicação clínica expõe a mulher a 3 vezes mais risco de morte no parto. O uso de intervenções de rotina, como a administração de ocitocina intravenosa e a manobra de Christeller, segue em desacordo com as boas práticas de atenção ao parto e nascimento da Organização Mundial da Saúde. Como chegamos a um modelo de parto e nascimento que possui taxas de mortalidade materna tão alarmantes? Como chegamos a um modelo que vem recebendo denúncias e dossiês de violência obstétrica? Se o próprio Sistema Único de Saúde, o SUS, reconhece a diversidade da humanidade, por que oferecer majoritariamente um único modelo hospitalar de assistência ao parto e nascimento? De acordo com os dados do DataSUS de nascidos vivos no Brasil por local de ocorrência, segundo ano de nascimento, em 2019, 98,48% dos partos aconteceram em ambiente hospitalar, sendo menos de 2% a soma de todos os outros estabelecimentos, como outros estabelecimentos de saúde, domiciliares ou aldeias indígenas. Será que a modernidade vem trabalhando em prol da vida? De acordo com as publicações mais recentes do sociólogo Bruno Latour e da filósofa Isabelle Stengers, falar de vida é falar de cosmos, é se posicionar politicamente em prol da existência das diversidades humanas. Não seria a impossibilidade de um modelo de atendimento diverso fator contribuinte para as altas taxas de mortalidade materna? No Brasil, de 1996 a 2018, foram registrados 38.919 óbitos maternos, sendo que aproximadamente 67% decorreram de causas obstétricas diretas. Em 2018, a razão da mortalidade materna, o RMM, foi de 59,1 óbitos para cada 100 mil nascidos vivos, número bem acima das metas firmadas com a ONU. Bruno Latour é um sociólogo das ciências, que busca de maneira técnica observar e descrever os actantes que fabricaram e fabricam os eventos sociotécnicos, como o evento do nascer. Através de sua teoria metodológica, Teoria Torrede, é possível mapear os atores e objetos que sustentam o modelo de parto e nascimento no Brasil, nos revelando como chegamos ao cenário atual de altas taxas de mortalidade materna. Sendo assim, o objetivo deste trabalho é explicar o conceito de social de Bruno Latour, proposto em sua Sociologia das Associações, por meio das principais controvérsias em torno do parto e nascimento. A teoria Torrede é uma teoria metodológica complexa, por trabalhar em suas próprias lentes de observação as incertezas humanas. A TAR se diferencia das outras sociologias por se tratar de uma ciência que segue os rastros de atores humanos e objetos não humanos, associados a um evento em questão, podendo ser seu objeto de estudo a própria ciência. Este trabalho não seguiu somente a ciência obstétrica, mas sim todas as formas sociais de atenção ao parto e nascimento ao longo dos séculos,
revelando através de uma historiografia que os modelos oficiais não correspondem à eficácia da vida do binômio mãe e bebê, mas sim da força de suas associações. Constatamos que são muitos os grupos que teceram historicamente a rede do parto e nascimento. O grupo das parteiras construiu uma rede robusta até 1808. No entanto, a rede dos médicos e dos hospitais foi paulatinamente se expandindo, impulsionada principalmente pela consolidação da ciência moderna, através dos primeiros cursos de formação de médicos e do surgimento da disciplina arte obstétrica. O século XIX foi uma grande associação à mudança de percepção do corpo gravídico e do evento do nascer, que se translacionou de algo natural e feminino a uma patologia na qual cabiam somente aos médicos controlar e resolver. O início do século XX é marcado pelo reforço dessa translação, sendo sua segunda metade responsável por direcionar o evento do nascimento ao ambiente hospitalar. Apesar da existência de desvios ao modelo médico-hospitalar, tanto do final do século XX como do XXI, a rede dos médicos ainda se faz mais fortalecida. O que nada tem a ver com a eficácia do modelo vigente, mas sim sobre sua capacidade de arregimentar o maior número de atores. A composição das redes do parto demonstra uma translação do nascimento da saúde pública e coletiva a uma mercadoria, o que dentro da teoria por rede também é preciso observar e descrever através da cosmopolítica, nos ajudando a refletir sobre que modelo de parto e nascimento estamos endossando, ou a qual rede gostaríamos de fortalecer ou fabricar. Assim, acredita-se que para reduzir as altas taxas de mortalidade materna seja necessário uma outra compreensão social, onde resultados humanos não sejam justificados com normalidades culturais. O social de Bruno Latour é um social reagregado a uma natureza pluriversa, de uma só humanidade, sendo o parto humanizado não só um parto hospitalar respeitoso, mas de um respeito à natureza de cada vida. Este trabalho tem como agradecimento o Grupo de Estudos em Teoria por Rede e Educação, GETARE, da UFVJM, as gestantes, parturientes e puérperas que permitiram estarmos por perto, seja de forma presencial ou através de conversas, todas as parteiras, doulas, obstetrizes e profissionais da saúde que trabalham em prol da reexistência do cosmos. Obrigada. Boa noite, o meu nome é Jordânia Souza, eu sou historiadora formada pela Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, a UFVJM, e nesse vídeo eu apresentarei o trabalho intitulado O Perfil de Escravos em Anúncios de Fugas, Jornal Jequitinhonha, Diamantina, 1860-1870. Esse é um trabalho da minha autoria, juntamente com a professora Edineila Chaves. O trabalho, ele é fruto de reflexões que fiz na monografia para o curso de História defendido no primeiro semestre de 2021. A temática sobre a qual nós refletimos é sobre a escravidão negra, especificamente na região que atualmente corresponde à cidade de Diamantina, no século XIX, com foco para os indivíduos que fugiram desse sistema violento e tiveram as fugas relatadas em um jornal local, o Jequitinhonha, entre os anos de 1860 e 1870. Diamantina, ela se destaca como um espaço temporal, social e local dessas reflexões, né? Porque, devido ao desenvolvimento de suas atividades econômicas, como a mineração do ouro e do diamante, que teve a dependência da utilização dessa mão de obra escrava. Então, nossos objetivos nesse trabalho foi investigar o perfil de escravos fugidos de Diamantina em anúncios de fugas, compreender aspectos das fugas de escravizados no interior do sistema escravista e identificar informações sobre esses segmentos de escravizados. Como metodologia, nós tivemos duas etapas principais. A primeira, ela consistiu em analisar a literatura
pertinente sobre o tema, né, que inclui autores como Freire, 2012, Chalube, 1989, e Amantino, 2006. Freire, inclusive, em trabalho intitulado O Escravo nos Anúncios dos Jornais Brasileiros do Século XIX, analisou 10 mil anúncios de escravos e foi um dos primeiros a reconhecer os anúncios como fonte histórica. Na segunda etapa, ela consistiu em levantamento das fontes para o estudo de caso de Diamantina, e a análise se voltou principalmente para as edições do jornal O Jequitinhonha, Jornal Diamantinense O Jequitinhonha. Então, gente, a partir dessas pesquisas, foram verificados 80 anúncios de fugas nas edições entre os anos de 1860 a 1870, onde identificamos um predomínio maior de escravos masculinos com idades entre 20 e 50 anos, ou seja, eles estavam em idades propensas, né, aptos para o trabalho. E também que eles utilizaram de diferentes estratégias de fugas, como, por exemplo, carregavam documentos forjados, buscavam por antigos senhores ou locais onde já haviam estabelecido laços afetivos, utilizavam-se das suas capacidades profissionais e de saber ler e escrever para se integrarem na sociedade fora do cativeiro. Então, pessoal, os anúncios de fugas de escravos, eles têm potencial como fonte de pesquisa por apresentarem uma gama de informações sobre o indivíduo escravizado. O proprietário de escravo, ao noticiar a fuga, fornecia diversos dados para identificar o fugitivo na tentativa de ter êxito na captura. A partir disso, refletimos que, apesar de inseridos no sistema opressor e cruel, os escravizados de Diamantina no século XIX foram capazes de forjar situações que lhes permitiram expressar suas manifestações culturais e experienciar outras formas de sobrevivência. Então, neste caso, a valorização dos escravizados enquanto sujeitos nos permitiu compreender os processos do sistema escravista na sociedade diamantinense a partir do momento em que, neste trabalho, eles foram entendidos a partir das ações que eles mobilizavam para serem ouvidos. Desta forma, o nosso trabalho ele tem uma contribuição pertinente para a bibliografia que já vem sendo desenvolvida sobre o tema, e em especial para a sociedade de Diamantina, na medida em que traz dados novos sobre a temática para a região, que esteve inserida, né, dentro desse sistema por causa da mineração do ouro e do diamante. Eu agradeço vocês terem acompanhado até aqui e afirmo que essas reflexões elas só foram possíveis na medida em que nós entendemos os indivíduos escravizados enquanto sujeitos ativos da sua própria história e não enquanto sujeitos passivos. Obrigada. Olá, meu nome é Aline, sou acadêmica do curso de Psicologia da Faculdade Verde Norte, FAVENORTE, e estou cursando o segundo período. O nosso trabalho tem como tema Desenvolvimento Motor Infantil e foi feito por mim, por a Érica, por Cersei e por Cleiton. O desenvolvimento motor, ele é fundamental na vida da criança e é onde ocorre todo o processo de mudança e comportamento interligado em várias fases. Os aspectos de crescimento da criança devem ser acompanhados passo a passo, pois diversos fatores podem atrasar o desenvolvimento. Alguns deles são fatores de risco, como uma série de condições biológicas e ambientais. Então, né, a gente pode perceber que para ter um desenvolvimento motor bacana, deve ser acompanhado o crescimento passo a passo pelos pais. E é de grande importância que os pais, né, tenham esse acompanhamento na vida do filho, para que futuramente não venha acarretar
um dano maior na vida dele adulta. Então é bacana que os pais acompanhem, tenham aquele certo acompanhamento a si mesmo na vida do filho, para não acarretar nenhum atraso no desenvolvimento na vida dele futuramente. Dentre várias causas, para o atraso motor, pode-se citar como exemplo o baixo peso ao nascer, desnutrição, baixa condição financeira, problemas respiratórios e neurológicos, dentre outros. Quanto maior são esses fatores, maior é a probabilidade desse comprometimento no desenvolvimento motor. Então, né, tudo isso vem acarretar que a criança tem um desenvolvimento motor baixo, né, que ele tem um comprometimento ali no seu desenvolvimento motor. Este trabalho tem como objetivo falar sobre o desenvolvimento motor infantil, quais fatores ambientais e biológicos estão incluídos e a importância em ser tratado desde a infância, né? Esse tema a gente escolheu com muito carinho porque realmente é um tema que a gente vive no nosso cotidiano, né? É uma coisa que precisa ser falada, que precisa ser trabalhada com os pais, devido se isso não for trabalhado agora na vida da criança, né? Na infância da criança, vai acarretar sim danos futuros na vida da criança. Então, quando a gente procurou lá para estar fazendo tudo certinho, chamou muita atenção. O desenvolvimento motor infantil, ele é de grande importância que os pais acompanhem, de grande importância, para futuramente não acarretar um dano maior na vida da criança, né? Então, realmente é muito importante que os pais acompanhem, é de muita importância que os pais procurem um tratamento desde a infância para a vida da criança, para futuramente não acarretar um dano maior na vida do mesmo. A gente utilizou, né, pesquisas bibliográficas para o presente estudo, para estar trazendo, né, esse trabalho aqui para vocês. Aí a gente utilizou, pesquisas bibliográficas. O ambiente positivo age de forma facilitadora para o desenvolvimento normal. As intervenções nos primeiros anos de vida podem ajudar nos ganhos do desenvolvimento e prevenir condições indesejáveis. Crianças e bebês são indivíduos que mais necessitam do uso de intervenções, pois correm o risco de retardo mental e atraso no desenvolvimento motor. Essas intervenções têm como objetivo estimular as crianças durante o processo de desenvolvimento, utilizando técnicas essenciais para obter o resultado positivo. Pode-se concluir que é de tamanha importância o desenvolvimento motor infantil e deve ser analisado desde a infância, né? Eu volto a falar. Realmente, a gente tem que ter um cuidado específico ali com a criança na vida, né? No percurso dela da infância, né? Realmente observar passo a passo na vida da criança, para não acarretar nenhum dano futuro na vida da criança. É realmente a gente procurar os tratamentos devidos, ter bastante atenção mesmo na vida da criança ali, pois o atraso pode acarretar danos que se estende até a fase adulta. E com a identificação e estimulação precoce, realizando todo o processo adequado, pode fazer com que a criança tenha uma vida normal. Então, né, se a gente tomar todo o cuidado devido, se a gente procurar, né, todo o tratamento certinho, se a gente levar a criança ali para fazer o tratamento específico certinho, a criança vai ter uma vida normal, né? Vai seguir o mesmo percurso, ter o mesmo desenvolvimento como as outras crianças. Então, sim, a gente precisa ter esse cuidado com a criança, a gente precisa, né, estar ali procurando seguir todo o tratamento certinho na vida da criança para que futuramente ela possa se desenvolver normalmente como as outras crianças, possa ter uma vida normal como as outras crianças. E agradecimentos, né? Nós agradecemos os nossos orientadores, a professora Ceci Maria Martins Brito, ao nosso coordenador do nosso curso, Cleito Araújo Mendes, e ao curso de Psicologia da Faculdade Verde Norte, FAVENORTE, no qual estão inseridos pelo apoio intelectual e fomento de ambos. Olá, boa noite. Meu nome é Hércules. Eu sou acadêmico do segundo período de psicologia da Faculdade Verde Norte, FAVENORTE de Porteirinha.
O presente trabalho possui como tema Relação Materna na Construção da Identidade de Gêmeos. Possui como autores o Hércules, Osvaldo, Ceci e Cleiton. Esse trabalho foi desenvolvido no curso de graduação de psicologia, na disciplina de Métodos de Observação do Comportamento, orientado pela professora mestre Ceci Maria Martins Brito. Bom, temos como introdução do trabalho e destacamos que o processo de afetividade entre mãe e bebê, ele ocorre ainda na gestação, quando a progenitora passa por uma série de mudanças físicas e emocionais, passando a ter o maior vínculo com o bebê. Essa mãe, ela passa a desenvolver, né, esse vínculo com seus filhos através da gestação. Então, lá no começo da gestação, ela passa por algumas séries de mudanças, e essas mudanças proporcionam a essa mãe essa construção do vínculo com o seu bebê que percorre por toda a vida. A gestação dos gêmeos, ela ocorre de duas formas, sendo monozigóticos e os dizigóticos. Os monozigóticos, eles são gerados de um mesmo óvulo, são do mesmo sexo e possuem características idênticas. Já os gêmeos dizigóticos, eles são aqueles fecundados a partir de dois óvulos e apresentam características hereditárias que se diferem umas das outras. Os gêmeos, eles são formados, né, de duas formas, os dizigóticos e os monozigóticos. Os monozigóticos, eles são gêmeos idênticos, são aqueles que têm as mesmas características. Já os dizigóticos são os gêmeos que apresentam características diferentes, são gêmeos que têm aparências diferentes. Nós realizamos esse trabalho com a proposta, né, de pretender discutir se a relação materna, né, ela possui uma participação ou ela contribui aí de forma positiva ou negativa para a construção da identidade dos gêmeos e também para identificar quais são os desafios que esses filhos eles poderão enfrentar no seu desenvolvimento com essa participação materna aí na construção da sua identidade. O objetivo do trabalho foi apresentar o vínculo entre mãe e bebês, como esse vínculo ele influenciará na construção da sua identidade, do seu comportamento e como esse fator poderá ocorrer, já que a mãe ela passa por toda a construção da identidade dos filhos. Então ela tem uma participação e um papel fundamental. Então o objetivo foi mesmo identificar como esse vínculo, como essa participação da mãe poderá influenciar no comportamento e na construção da identidade dos seus filhos e dos gêmeos estudados. Utilizamos como metodologia a revisão bibliográfica, onde buscamos, né, sobre a participação materna afetiva em gêmeos e a sua relação de envolvimento psíquico com eles. Nessa revisão de bibliográfica, utilizamos alguns descritores, né, como relação materna, gêmeos e construção de identidade. Nós utilizamos também alguns sites de busca, sites acadêmicos de artigos, né, como o Cielo, a Revista Brasileira de Enfermagem e o Google Scholar. Obtivemos como resultados que a mãe ela participa de todo o processo de desenvolvimento dos filhos e dessa forma ela é a figura que garante uma construção segura ou não da construção da identidade dos seus filhos, dos gêmeos. Portanto, a mãe ela será a figura que participará de todo esse processo de construção dos seus filhos. Ela estará presente na vida dos seus filhos, né, do nascimento até o crescimento. Então, se a mãe ela promove um ambiente seguro, a construção da identidade dos filhos e dos gêmeos será de forma segura. E se de outra maneira a mãe provoca um ambiente inseguro, um ambiente estável, isso irá interferir também na construção da identidade dos gêmeos. Eles passarão a apresentar obstáculos, apresentar dificuldades nessa sua construção de identidade através aí desse ambiente propício apresentado pela mãe. E apesar de apresentarem comportamentos distintos, vale ressaltar que os gêmeos eles dependem da figura materna para que se sintam em segurança. Eles então estão sujeitos a sofrer as interferências na sua construção da identidade. Desta forma, apesar de terem comportamentos distintos, comportamentos diferentes, eles precisam, eles dependem da mãe para que ela propicie, né, esse ambiente seguro para eles,
para terem a sua construção de identidade tranquila, de forma favorável. E se a mesma não proporcionar esse ambiente seguro, eles então sofrerão interferência na construção da sua identidade. Também tivemos como resultados que a mãe ela poderá sofrer com alguns obstáculos, como manter os gêmeos de forma igualitária, proporcionar atenção aos dois e não deixar que eles se sintam diferentes uns dos outros na sua forma de tratamento. Então, né, nesse processo de construção, nesse processo de desenvolvimento dos gêmeos, a mãe ela também passará por algumas mudanças, por alguns obstáculos, como manter os gêmeos de forma igualitária, que seria manter os gêmeos de forma igual, proporcionar atenção de um da mesma forma que o outro, tratar um gêmeo da mesma forma que o outro, para que eles não se sintam diferentes, para que eles não se sintam que estão tendo atenção de forma diferenciada, para que eles não se sintam excluídos da mãe. Através desse trabalho, obtivemos a seguinte conclusão, que a construção da identidade dos gêmeos ela não é uma tarefa muito fácil. Irá depender de fatores como ser independente da sua mãe, sentir-se diferente e se separar do seu irmão, a qual passará todo o processo de desenvolvimento juntos. Então, através de toda essa pesquisa, todo esse trabalho, nós podemos concluir que a construção da identidade de gêmeos ela passará por uma interferência, por uma influência da mãe, e não será uma tarefa muito fácil para esses gêmeos. Essa construção da identidade não será uma tarefa fácil. Por quê? Porque vai depender de alguns fatores. Os gêmeos, terão alguma dificuldade em se separar da sua mãe, em se sentir independente da sua mãe, em separar do seu irmão, porque eles passarão todo o processo de desenvolvimento juntos, passará todo o processo da sua vida juntos. Então, a partir desse crescimento, que eles precisarão tomar caminhos diferentes, será uma dificuldade tentar se separar desse seu irmão. E por fim, agradecemos imensamente ao corpo docente da faculdade Favenorte, né, pelo suporte, e em especial a professora mestre Ceci Maria Martins Brito, que nos instruiu de forma brilhante, né, para a conclusão desse trabalho. Agradeço também à minha família por todo o apoio incondicional. Olá a todos e todas. Meu nome é Madalena da Silva Pereira. Sou aluna do mestrado do Programa de Pós-Graduação em Educação em Ciências, Matemática e Tecnologia da UFVJM e vou apresentar parte do meu trabalho de pesquisa intitulada Abordagens da Metodologia Sala de Aula Invertida no Ensino da Matemática, uma revisão sistemática de literatura. Os autores sou eu, juntamente com meu professor orientador Wagner Lannes, da UFVJM. A sala de aula invertida é uma metodologia de ensino ativa na qual o aluno assume o compromisso de se preparar antes das aulas presenciais para receber o amparo do professor em suas dúvidas durante a aplicação de atividades. Ou seja, a sala de aula invertida rompe com a sala de aula tradicional, na qual o professor apresenta o conteúdo em sala de aula e os alunos aplicam em casa. Na sala de aula invertida ocorre o contrário. O aluno tem a oportunidade de ter o contato prévio com o conteúdo antes da aula. A pergunta é, quais seriam as abordagens da sala de aula invertida no ensino da matemática no cenário nacional? A metodologia utilizou-se de buscas em fontes de dados de fontes científicas realizadas em duas etapas. Na primeira etapa, foram realizadas buscas pelas palavras aula invertida e flip classroom, de maneira independente, ou seja, separadamente, tanto no acervo nacional de periódico Cielo, quanto nas principais revistas online da área de educação e educação matemática. O software Mendeley foi utilizado para a gestão e organização das referências bibliográficas. Esse mesmo software foi utilizado na segunda etapa de buscas, na qual foi associada a palavra matemática a cada uma das palavras aula invertida e flip classroom, mediante o uso do conector AND. Os critérios de inclusão foram artigos, dissertações e teses de pesquisas experimentais com prática pedagógica
utilizando a sala de aula invertida na área de educação matemática e de pesquisas teóricas sobre sala de aula invertida. Os critérios de exclusão foram trabalhos voltados para a formação inicial e continuada de professores e pesquisas fora do Brasil. Os resultados da primeira etapa retornaram 30 pesquisas em periódicos e 15 pesquisas em acervos institucionais para a palavra aula invertida. Para a palavra Flip Classroom, foram retornados 16 resultados em periódicos e 2 resultados em acervos institucionais. Na segunda etapa, foram obtidos 35 resultados para a busca por aula invertida and matemática e 13 resultados para Flip Classroom and matemática. Após o cruzamento desses resultados, chegou-se ao somatório de 52 artigos de revistas e 17 trabalhos de acervos institucionais. Após a triagem, filtrou-se 26 artigos de revistas e 7 trabalhos de acervos institucionais. 26 mais 7 dá 33 trabalhos que compuseram o corpus da pesquisa. O corpus foi classificado em pesquisas não experimentais e pesquisas experimentais. As pesquisas não experimentais totalizaram 11 obras publicadas, as quais embasaram a seção da discussão, aula invertida, origem do termo e descrição. E as pesquisas experimentais foram 22 trabalhos que foram classificados segundo o nível de ensino, a categoria de ensino, a modalidade de ensino, os tipos de tecnologias empregadas nas investigações e os conteúdos, além de fundamentarem a discussão da seção Sala de Aula Invertida, Experiências Pedagógicas na Área de Matemática. Portanto, a discussão foi composta por essas duas sessões, Aula Invertida, Origem do Termo, Conceito e Descrição, e Sala de Aula Invertida, Experiências Pedagógicas na Área de Matemática. Eu trouxe aqui a foto dos dois autores que ficaram conhecidos por divulgarem a Sala de Aula Invertida, Jonathan Bergman e Aaron Sanz. Aqui é uma figura de um mapa mental com base em conteúdos da Flip Learn Network, na qual faz associação das letras da palavra flip a características da sala de aula invertida. Podemos considerar que a sala de aula invertida ela foi aplicada em diferentes níveis de ensino, tanto no fundamental, médio, quanto no superior. Não foram evidenciadas pesquisas na educação infantil. Consideramos que em função da necessidade de um domínio em relação às tecnologias digitais. A sala de aula invertida também foi aplicada com diferentes abordagens, ou seja, por meio de grupos de estudo, debates, seminários, aulas práticas, resolução de exercícios. A forma mais utilizada para abordagem inicial dos conteúdos foi por meio de videoaulas compartilhadas por meio da plataforma YouTube. As principais formas de disponibilização e acesso aos vídeos foram mediante o aplicativo de WhatsApp e ambientes virtuais de aprendizagem, como o Moodle e outros ambientes virtuais próprios da rede privada de ensino. As potencialidades da sala de aula invertida estão relacionadas à sua característica como metodologia de ensino ativa, ou seja, a autonomia, o protagonismo no processo de ensino e aprendizagem. Os limites da sala de aula invertida são os entraves da metodologia que se referem à ausência de acesso à internet, lacuna na adaptação e envolvimento dos alunos no processo, falta de habilidades com tecnologias digitais e administração do tempo de forma inadequada, tanto de discentes quanto de docentes. É isso.
Caso vocês tenham interesse em saber mais sobre a pesquisa, é só entrar em contato. Obrigada a todos.